boa para nossa família. Se inscreva no nosso canal, curta, compartilhe, ative o sininho de notificações e comentem. E se você gosta do nosso conteúdo e quiser nos fortalecer, você pode com apenas R$5 por mês ser membro do nosso canal, clicando no botão bem aqui embaixo ou envie um Pix no valor que achar justo para o e-mail negrenjunior@yahoo.com ou no QR Code aqui na sua tela. Obrigado a todos que estão junto conosco. Bora pro vídeo.
Tosca Doideira. Quem curtiu o vídeo, por favor, deixe seu like, curta e compartilha para fortalecer o canal. E se quiser mandar seu vídeo, nos envie pelo e-mail que está aqui na tela, negrelesenhor@yahoo.com. É nóis, tamo junto!